O fim. Domingo, tempo de solidão. Chomp e as meninas. Oi. Oi. Onde você tava? Tava no trabalho. Disse que chegaria em casa às 3. Não, eu disse às 16. 15 é nas terças. Tem certeza? Sim, tenho certeza. Ah, oi. George se demitiu hoje. Quem? George Amora, da Logidex. Ah, o George. Ah, esquece. Não, fale. Você não... Bem, ele se demitiu hoje. Disse que queria tornar um homem de selva. O que isso quer dizer? Ele quer caçar jacarés, faturando cerca de 350 mil de renda anual. Porque a verdade é que ele está no topo da Logidex. Largar tudo e caçar jacarés? Bem, acho que é um estilo de vida. Uma mudança de estilo para quem quer caçar jacarés. Acho que há... muitas coisas parecidas que seriam basicamente a mesma coisa, mas sei lá, me soa um pouco... Não te parece perigoso? Estúpido, eu acho? Sam, amor, desculpe, não posso fazer isso agora. Ah, sim, estou muito ocupada. Sim, eu imaginei. Desculpe.
resto de la jornada. Vamos a ver si ha tocado a Bilardo. No, ha habido eso. Escapa Anelka en el marcaje en diagonal. Ahí está Anelka. Guti le quita la pelota. Estaba solo a la derecha. Bien, dispara Anelka. Tapa acaba de marcar. Pero Raúl, que estaba solo. Está en el segundo ahora. O futebol é o melhor jogo de todos os tempos. Não existem ex-jogadores de futebol. Se você sentiu uma vez essas emoções, elas ficam para sempre com você. Terminei minha carreira de futebol, mas graças a Deus que o jogo acontece não só em campo. Sempre seja um vencedor. Ganhe com o meu bet. Você ligou para o Lotus? E sim, não estou disponível. Então é isso. Te ligo depois. Tchau. Ok, tchau. Ei, mãe, queria te... Não posso falar agora. Merda. Tony, oi. Oi, Jackson. Tem uma parada pra você. Chama Filippo. Ah, maravilha, mas... Na verdade, tenho muito ainda do Casey. Casey? Não, não, não. Você não quer? Ele usa sabão em pó, se quiser um nariz ensaboado. Bem, estou usando há umas 2 semanas e não achei bolha de sabão. Mas a sua parada é bem melhor mesmo. Sempre é. Mas infelizmente, no momento, eu tô zerada. Mas, se quiser dar uma volta hoje, acharia tranquilo de fumar no parque ou algo assim. Você não foi convidada para a festa da capela? O quê? Sim, a festa da capela. Lotus disse que a polícia não pode barrar, pois seria uma reunião religiosa. Ah. Claro, a festa na capela. Acho que eu vou, não sei ainda. Mas você quer fumar antes disso? Tipo, mais cedo hoje? Você quer comprar? Só passear, mesmo. É, nós não temos esse tipo de relação, Jackson. Eu sei, mas não precisa ser um idiota sobre. Foi o que pareceu. Okay, ok, eu preciso ir. Tchau. Tchau. Meu Bet significa cotações altas, pagamentos instantâneos, muitos bônus e excelente suporte. Insira o código promocional APOSTA ao se registrar e receba seu bônus. Sam, o que faremos para o jantar? Eu comprei sanduíches. Sanduíches? Ué, sim. Por que sanduíches? Você não queria sair. Não, não tenho tempo para comer fora. Mas sanduíche? É, semana passada você queria comida e eu esqueci. Então hoje eu comprei comida antes de você me escrever. Isso não é um jantar. Sim, eu... Me desculpa, acho que tem razão. Oi, esse é o Sam Gladwell. Me chamo Ed Jackson, sou sua filha. O quê? Acho que é um daqueles golpistas, como o que houve com o Marcos. Essa garota tá dizendo que ela... Minha mãe é Clarice Jackson. É, do trabalho.
Tenho 24 anos. Ela estava grávida quando vocês terminaram. Isso é real. Tenho um problema com os computadores. Vou beber um pouco de água. Não use a água da geladeira. A torneira quebrou. Ok. Posso te encontrar? Quando? Hoje mais à tarde? Eu preciso ir resolver os computadores do trabalho. Mas não estão funcionando e Jed está me chamando. Quando vai voltar? Não sei. Não devem demorar. Depende do que for o problema. O que está usando? Botas. Botas? Isso é pele de cobra? Sim, eu queria mudar um pouco. Uma cobra morreu por isso? Tá apertado um pouco. É, eu preciso ir. Você tá ridículo, Sam. Obrigado, Débora. Você é a Ed? Sim. Pode me chamar de Jackson. Uau. Sim. Então, o que é isso? Por que está dizendo que é minha filha? Porque sou sua filha. Espera. Isso é golpe para conseguir dinheiro? Só queria te conhecer. Clarice, me diria se tivesse uma filha. Não sei, ela disse que vocês tiveram uma briga antes de largar. E eu não estou defendendo por ela não ter falado com você, foi só o que ela disse. Há quanto tempo sabe que sou eu? Ah, sei a minha vida inteira. Eu te encontrei há uns 6 meses e descobri que vivia 30 minutos. Estava decidindo o que fazer, se falava com você ou não. Por um lado, era como, ele é meu pai, mas por outro, sei lá, achei que seria estranho. Mas sabe, tive um dia estranho hoje, então pensei, por que não? Você sabia que eu existia ou... Não, até você escrever. Certo, foi o que minha mãe disse. O que mais ela te disse? Vocês namoraram por 1 ano na faculdade, depois ela largou antes de saber que estava grávida. Ela nunca te contou. Por uns 3 anos. Mas... Sim, tá certo? Tá certo? Como está a Clarice? Ela tá bem. Um pouco perdida, não falamos muito agora. Ah, sinto muito. É o que é. Gostei da sua jaqueta. Ah, obrigada. Quem é essa na sua blusa? Ah, é... Lizzie Borden. Eu deveria ter trocado. E quem é Lizzie? Ela assassinou a família com um machado. Ah, oh. Lizzie Borden pegou um machado e deu na mãe. 40 golpeadas. Sim. Um amigo meu faz camisetas com tema de assassinato. Ele me deu várias de graça. Então eu peguei essa. Tenho também Bundy, Mason, Dumher. São para os adolescentes que querem ser estilosos. Não vendem muito bem. Acho que as fotos não são muito famosas. Ele precisa de uma marca maior. Olha, se visse o rosto do Jeffrey numa blusa, você reconheceria? É... Acho que não, é... Sim, Jeffrey Dahmer não é um ícone da cultura popular. Desculpe, eu não... Acho que consigo fazer isso.
O quê? Você parece ótima e eu quero muito te conhecer, mas acho que não estou preparado agora. Eu não quero morar com você, eu só... Eu sei, é que eu nem sabia que você existia e agora, de repente, preciso ir. O quê? Então nunca mais devo entrar em contato? Não, eu te escrevo quando eu entro em contato. Sério? Por favor, eu só... Ok, tchau. Eu só... Por favor, eu... Ei! Ei, o quê? Ah, como foi? O quê? Pegou o jantar? Hã? Eles tinham... um problema com a carne e... Sam! Danny! Sinto muito, Danny! O que você quer? Me diga o que quer! Por favor, me diga! Volte aqui agora, Danny! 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 Homem come menina. Canibalismo em escala global. Homem da Flórida come mulher em banho de sal. Mulher guia de como comer garotas. Merda! Você não atendeu o telefone, Sam. Precisamos ir.
Jackson? Sim, sim, escuta. O quê? O homem da boca que comeu a menina. O quê? Ele apareceu no meu OP 20 minutos. Deixa eu terminar, ele apareceu uns 20 minutos com a boca enorme dele gigante e ele virá atrás de você. Ele virá. Precisamos ir. Mas o que ele é? Não sei, mas vamos descobrir. Desculpa. Você quer que... Não. Não vou com você no meio do... Você será comido. Bem, eu... Sam? O que é isso? Quem é essa? Essa é... Meu Deus, Sam. Você não contou? Débora, isso não é o que... É... Ah, não é mesmo? Com licença, você tá fodendo meu marido? Você não contou. Tá bom. Ah, não. Eu sou filha dele. E precisamos ir, Sam. Não, eu vou... O quê? Ele me teve na faculdade e acabei de conhecê-lo. Vamos. Sam, isso é verdade? Não é tão simples. E não me contou? Acabei de descobrir. Quando? Hoje. Quando hoje? Hoje, quando... No... Ah, é isso que você escrevia pra ela? Caramba, parem de discutir e vamos correr rápido. Agora mesmo. E disse que era trabalho. Não quero, não. O que tá dizendo? O Bocão comeu a menina, precisamos ir agora. Não. O quê? Já chega. Meu Deus. Ah! Sam, agora. Não! Vou chamar a polícia. Não. Vou jogar essa faca em você e adoro lançar facas, hein? Estive no exército. Ponha o calçado. Não. Ponha o calçado. Ok, mas não vou. Não. Uhum. Jackson, meu Deus, pare com isso. Pare! Quem é esse? Quem é esse? Sam? Ele está atrás de você e de mim, não da sua esposa. Quer manter ela segura? Venha comigo. Débora, eu... Sam, espera. Está frio. Então, você é um cowboy? O quê? As botas. Ah, não. São só botas. Para onde vamos? As botas são legais. Para uma festinha. Bem, na verdade, é uma festa da capela. Não sei o que significa. O tema é de capela, judeu, sei lá. Você acredita em Deus, Sam? Por que ir pra lá? Vamos buscar meu amigo Lotus. Lotus, é... O cara para essas coisas. Sabe, fantasmas, vortex, magia, sabe, ele manja de tudo isso. Tem todos os livros mágicos e apetrechos. Ele tem todo tipo de coisa que, sabe, para nos manter seguros e tal. Melhor experiência entre pai e filha. Olha, eu realmente quero te conhecer melhor, mas você apontou uma faca para minha esposa. Isso parece até uma fala do Dr. Seuss. Tá bom, me desculpa sobre isso. Eu estava tentando te tirar de lá. E pessoas normais não mexem com loucos. Então se eu agir como doida, é só as pessoas normais não mexerem comigo. Porque sabe, andando por LA no meio da noite, falando comigo mesma. Tipo, não é você, não sei, ela, ninguém mexer comigo. E nem sei jogar facas. Nunca joguei uma faca. Mas sim, entendo o que isso pareceu. Deborah Gladwell. Ah, não atenda. Escreva para ela dizendo que estamos bem. Não estamos bem. Tem um homem. Eu sei, mas diga a ela que estamos seguros e bem e que ela não quer que ela chame a polícia. Já estou morto. Bem, não é uma decisão dela. O quê? Se vou com você ou não. Não é ela quem decide. Bem... Então, qual o teu lance, Sam? Qual o meu lance? Sim, tipo, sabe? Qual a tua parada? Poderia não fumar aqui? Qual foi? Sério? Trabalho numa firma chamada Logidex. Aham, isso é tudo? Não, tem minha esposa. Me importo com minha esposa. Mas não contou sobre mim?
Não dá para jogar isso do nada em alguém. Você disse a ela que era minha filha e um homem comeu uma menina. Sua relação é saudável? Sim, é... Sério? Sim. Ah, é mesmo? Sim, mais perguntas de entrevista? Não. Certeza que haverá mais pela noite e acho que nossa noite será bem interessante. Sam, responda, por favor. Preciso que fale comigo. Preciso saber onde está. Ah, quer saber? Desculpe, não, é... Não importa onde você está. Só preciso saber se está bem. Oh, por favor. Por favor, me retorne. Eu só quero conversar. Eu quero falar sobre tudo isso, o que estiver acontecendo. Eu quero te apoiar. Eu não estou chateada. Eu te amo. Você usou o tempo máximo para gravar sua mensagem. Se quiser enviar a mensagem, pressione 1. Para ouvir a mensagem, pressione 2. Localização recente. Já parou pra pensar sobre os detalhes disso? Se for verdade que há um homem mágico que come pessoas, seja lá como ele faz isso, meio que destrói toda a ciência, né? Sam? Eu vou esperar no carro. Não, tem um homem com uma boca bem grande atrás da gente. Você vai comigo. Aliás, ele precisa de um nome. Chomp? Sim, acho que... É, tá bom. Então, seus amigos, é isso? Bem, vamos descobrir. Acho que... É por aqui. Jackson? Que surpresa enorme! A velha Jack! Jack Jackson está de volta! Ah, quem é? Depois falamos sobre isso. Precisamos conversar, Lotus. Ah, por que não diz primeiro onde estava, Jackson? Bom, já passou um bom tempo, com certeza. Me dê um resumão. Depois, Lotus, precisamos falar. Vamos beber. Esta é Genevieve. Nossos animais espirituais são assim. Também é casa dela. Mal pelo saco de lixo, minha blusa queimou. Aham, legalzão, Genevieve. Lotus, agora, ok? Prazer. Ei, cara! Gostei das botas!
Você deixou o Genevieve lá? Ela tá sozinha. Essa festa tá uma merda. Uma bagunça. Sim, ok, ok. Pode ser. Precisamos da sua ajuda com uma merda paranormal, ok? Oh, porra, isso sim é minha parada. Agora preciso saber, dá pra levar susto? Sim, então tinha uma garota, certo? Uma menina pequena de uns 9 anos e ela tava no parque. Sim, me diga. Imagino que foi algo com ela. Com a sombra do tipo, deve ser uma Rixélia. É uma parasita interdimensional, acoplado às pessoas, sabe como é isso? Não? Olha, ok, teve uma reestruturação, pelo que disseram. Gostei muito dessa palavra, reestruturação. Não, Lotus, não foi a menina, tinha um homem que abriu a boca. Ok, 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 continue falando. Jackson, não quer uma dosezinha? Não, H ou Coca? H? Não, isso, mas que merda, isso é importante, ok? Não, acalme a bunda aí, bonita. Não uso heroína. Podemos voltar para o homem que comeu a menina? Oh, aí ele comeu ela. Ele deu na boca dela? Senna e eu estávamos no parque. E vimos do outro lado um cara abrir a boca. E tipo mesmo, abriu muito a boca. Então ele engoliu. E ele só chegou perto e conseguiu. E os pés delas ficaram para fora até que eles sumiram e... Lotus! A garota! What the fuck, kid? Tinha uma pílula, ok? Tava aí dentro e você ia beber. E você? Você estava tentando... Merda! Jesus Cristo! Seu filho da mãe! Eu vou te pegar, seu estuprador! Ele é um estuprador! Que merda foi essa? Tinha uma pílula no copo, ok? Ele pôs no drink sem ela ver! Sim! Ué, então e você bebeu? O quê? Você tomou a pílula? Sim, ele ia dar pra ela! Podia só ter segurado o drink ou jogado fora, só dizer a ela? Quem é você, o caralho? Entrem! Cintos. Lotus, vamos para sua casa, ok? Pode nos proteger com algum círculo mágico? É, espera. Eu tô escrevendo para emergência sobre esse cara. Acha mesmo necessário? O quê? O quê? O cara? Sim, 911. Não, não isso. O círculo. O círculo mágico. Sim, Lotus, pode fazer um círculo mágico? Está me pedindo círculos mágicos, cara. Uns 90% do que as pessoas vivem falando, isso é tudo sobre mágica. Mas não é mágica. É tudo merda. São pessoas com suas convicções, sua própria religião, seu partido político e... Isso vira uma mistura. Lotus, não vamos falar sobre isso. Não, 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 não. Espera, tem que haver. Então você tem... Você fica desse pequenininho pedaço de algo que é real, que é concreto e precisa encontrá-lo. E às vezes isso significa falar e comunicar com as pessoas. E a vida é assim. A vida é assim. É pra isso que estamos aqui, Jackson. Sobre o que quero dizer, me entende? Aham. Lotus, pode fazer um círculo mágico? Sim, por quê? O que é um círculo mágico? Jack, você está andando com esse cara? Irá nos proteger. Sério? Tenho livros, tenho muitos livros. Bocas e... Ei, tá tudo bem, amigão? Aham, aham. Só um pouco tonto, é só isso. Mas eu tô bem. Ah, Lotus, você vomitou? Ah, fiz nada. É só um dente aleatório. Mas vou achá-lo. Vou achá-lo. Porque a fada do dente... Jackson, olha. Não, eu... Olha. O quê? Essa é a garota. Não... Ei, Lotus. O quê? Tá vendo aquela garotinha? Você é meio babaca, Jackson. Você é meio Jack escrota. Meu Deus, Lotus. Não, é por isso. É por isso que não andamos juntos. Por isso que não falamos mais. Vou lá falar com ela. Não.
Espera, Sam, ela só está de pé na calçada à noite. Isso não é normal. Você precisa ir comigo. Sim, eu vou com você. Vou com você, amigão. Tá ótimo. Com licença, não, está tudo bem, está tudo bem, não vamos te machucar. Qual é o seu nome? Bert. Bert? É Bert. O que você faz aqui, Bert? Preciso de ajuda. Meus pais sumiram. Preciso de ajuda. O que houve com seus pais? Sim, vamos te ajudar. Mas, o que você está fazendo aqui nas 3h15 da madrugada? Minha mãe ia me buscar. Eu acho... Sua mãe ia te buscar no meio da noite. Minha mãe... Jackson. O quê? Você está sendo meio... Ela está chorando, para. Era você que estava suspeitando dela. Ok. Me desculpe. Mas você tem que admitir que isso é muito, muito estranho. Vimos uma garota parecida com você no parque. E um homem a pegou e a comeu. Jackson. Então, como você explica isso? Eu não sei. Bert, tá tudo bem. Sim, tá tudo bem, Bert. Onde você estava hoje às 4? Eu estive em muitos lugares. Tipo quais? Não sei. No cinema. Estava vendo um filme. Que filme? Jackson. Homem-Banana. O quê? Ok. Me diga sobre o filme Homem-Banana. É sobre um homem que é um homem-banana. E ele mora na selva com Jerry Morango. E precisam ir ao lago pegar leite. Mas sopa de legume não quer, pois o leite é dela. E o rato comia eles e eles estavam bem, eles saem do rato. Bert, tudo bem. Tá tudo bem. Sim, tudo tá bem. Tudo bem. Tá tudo bem. O que houve depois? Jackson, posso falar com você? Pare. Estou interrogando ela. Meu Deus, se os pais dela desapareceram, só precisamos chamar a polícia e ir embora. Sam, ela está envolvida. Ela está envolvida com Chomp de alguma forma. E a polícia não poderá ajudá-la. Eu não... Vai! Bert, venha comigo. Venha comigo, vem, agora. Vamos. Vamos, entra no carro. Entra! Entra no carro. Eu sei. Entra. Ela não precisa de cinto nem porta, só entra, caramba. Vai. Bert, você tem ideia de quem ele era? Eu não sei. Nenhuma ideia? Não. Sam, tem outros filhos? Não. Filha única. Gosta de barcos como eu gosto de barcos? Então, sabe que não pode ficar sem seguro. Mas que merda! Sai de cima! Ok. Vou levar o Lotus, mas só Sam... Ei, Jackson! Me dê um segundo, ok? Ah, Sam, isso... O que é isso? Benzoil metil é cocaína. Isso não é legal, ei! Não vou deixar você colocar a gente em risco só. Ah, caramba! Belas botas, cowboy! Belas botas!
Não, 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 okay. Só... Sempre me perguntei como era ser drogado. Birch, você pode vir também. Por que você não quer entrar? Ele não tá bem. Ele não está bem. Não, a verdade é que em 1950... Seu hálito tá horrível. O governo usava armas químicas. Ah, ele só está um pouco doente, mas não se preocupe com ele. Podemos esperar aqui fora. Não, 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 precisamos ir. Não. Birch, não é seguro aqui. Birch, sabe o homem que estava atrás de você? Se ficarmos aqui, ele voltará. Foi uma violação da Geneva. Vocês estão vindo? Sim! Oh, Birch, precisamos não, ir. Não, vamos, vamos, tá tudo bem, não, tá tudo para, bem. Para, por favor, para. Vamos, para. Vamos. Para! Para, para, ok, ok, vamos. Vamos. Eu tô bem. Tá bem, amigo? Ok, cadê o livro com o Homem-Boca? Você é o Homem-Boca. Ei, Birch. Que horas são? O quê? Que horas são? São quatro horas. Não, é hora de dançar. Não. É hora de dançar, porque... Lotus, pode fazer o círculo mágico? Uhum. Ok, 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 amigão. Hora de ir para a cama. Você vai deitar. Você vai deitar, ok? Vamos. Ei, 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 cuidado com as minhas coisas. Birch? Está tudo bem? Birch? Sabe, Jackson, você ainda me deve 30 pilas pelo exorcismo. Sabia? Não foi um exorcismo, Lotus. Cadê o livro do Homem-Boca? Sabe, Jackson, não gosto muito de você. Ai. Que ótimo. Obrigada, Lotus. Ah, não, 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 não. Desculpe, não quis dizer isso. Jackson, não queria te ofender. Desculpe, eu não quis dizer isso. Desculpa. Desculpa. Sou um viciado, Jackson. Ok, ok, tá tudo bem, tá tudo bem. Desculpa, me desculpa, Jackson, desculpa. Eu sei, tá bom, só se deita. Deita. Vamos ver o jogo da respiração, ok? Puxa. Dois, segura, solta em dois. Puxa em dois, segura, solta em dois. Puxa em dois, segura... Solta em dois. Muito bem. Fique de lado. Sam? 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 Meu Deus.
Meu Deus, ai meu Deus, Sam, Sam, acorda, acorda, por favor, Sam. Ah, ai, ah, meu Deus, ai, seu imbecil. Meu Deus, tá tudo bem, tudo bem? Como, o que aconteceu, Água, vou pegar água. Água. Burt era um tipo de... não sei. Não li tudo no livro de Lotus, mas ela estava em cima de você e parecia que estava sendo comigo, e aí ela correu e... Há quanto tempo eu estava desmaiado? Segundos? Mais tempo. Mas você estava apagado. Não estava. Quero dizer, você estava morto. Era isso que parecia. E tem algo, Lotus, ela disse alguma coisa sobre Recalha? Richelieu é uma parasita interdimensional, invisível nessa realidade, se é culpa no hospedeiro que acha vulnerável, blá blá blá, não parece que é isso. Eu não sei. Ei, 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 ei. Você tá bem? Los goles del resto de la jornada. Vamos a ver si ha tocado a Belardo. No ha habido caso. Escapa Anelka en el marcaje en diagonal. Ahí está Anelka. Guti le quita la pelota. Estaba solo a la derecha. Bien, está Anelka. Hasta acaba de marcar. Está pronto. Estaba solo. Está en el segundo ahora. O futebol é o melhor jogo de todos os tempos. Não existem ex-jogadores de futebol. Se você sentiu uma vez essas emoções, elas ficam para sempre com você. Terminei minha carreira de futebol, mas graças a Deus que o jogo acontece não só em campo. Sempre seja um vencedor. Ganhe com o meu bet. Espera aí. Isso é estranho demais. É, meu Deus. Pé. Não, não acho que é aqui. Sobre Sam, eu... Isso não acontece. Eu sei. Não, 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 não acontece. É um pé... pé de bebê. Pé de bebê. Sim. Eu tenho um pé de bebê! Sim, podemos. Quero ir pra casa. Sam, se for para casa, se o pé ficar desse jeito, você será comido. Você serviu mesmo no exército? Sim. Sim, por 2 semanas. Eles, me expulsaram. Por que se alistou? Parecia divertido. Salvar o país, talvez morrer. Escrevi pra Débora. Ela está vindo. O quê? Eu só... Meu Deus, Sam, não, por que você... O que ela vai fazer? Eu não posso fazer isso. O quê? Seu pé ou... Isso? Eu... É sério? O quê? Então eu não devo entrar em contato mais? Não, não, não. Eu gostaria... Você estava sendo mais pai com a Bird do que comigo, ok? Ela tinha 10 anos! Ah, ótimo. Então deveria ter aparecido aos 10 anos. Entendi. Isso. Jackson! Jackson, volta aqui! O quê? Você teve sorte. Chomp? Aham. Ok. Ok, vou falar com ele. O quê? Você não pode andar. Jackson! Me desculpe. Péssima ideia. Por que é tão ruim? Ei! A garota... Bert, que você comeu. Ela... nos atacou. Ela me atacou. Eu fugi. Bem, ela fugiu. Ela fugiu e acho que foi... foi pra lá. Jackson? Eu não vi. Você estava atrás dela, certo? Ou que era a gente? Bem, ela se transformou, meu pé. Eu tenho um pé pequeno.
talvez possamos conversar sobre isso, discutir a situação e, sabe, trabalhar juntos, compartilhar o que sabemos. Bem, você fala? Consegue me entender? Ele deve te entender porque ele parou quando mencionou a Bert. Pode nos ajudar ou precisa da nossa ajuda? Você quer... Vamos ficar bem? Ok. Ok. Bem. Jackson, não faça isso! Não. Não, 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 não. Merda! Oh. O quê? Jackson, Sam, sou Talton. Vocês estão seguros agora. Não posso falar em forma física. Então eu trouxe aqui para explicar minhas ações. Bem-vindos à minha boca. Se tivessem revelado minha existência após o incidente no parque, meu trabalho seria comprometido. Estou em busca de Rixella, um parasita invisível que se acopla àquelas vulneráveis e que permitam ser afetados por sua presença. Neste caso, a garota Birch está tentando assimilar todo o humano para criar réplicas exatas de si mesma. O que aconteceu com seu pé, Sam, foi uma assimilação parcial, mas eu a engolirei. Vou te curar e destruir Rixella. Porém, não podem falar para ninguém da minha existência. Sim? Pode consertar meu pé? Quando o parasita morrer, seu pé voltará ao normal. Até lá, parece que sua aventura está completa. Eu salvarei sua espécie. Mas não precisa me agradecer. Durmam bem hoje, sabendo que estarei por aí. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Então, Chomp, você só... Nossa... Meu Deus, ok? Aham. Então... deixamos você quieto? E você nos deixa viver e ainda salva a humanidade? Tá ótimo, sim, sim, sim. Maravilha. Caramba. Ótimo. O quê? Débora! O quê? É ele! Chomp? Ei, Chomp? Ele ia nos salvar. Ele ia. E você o matou!
Eu preciso. Precisamos chamar a polícia. Não, não. Débora, não funciona assim. Temos que tirá-lo daqui. O quê? Temos que tirá-lo daqui, Sam. Então, Sam, pega os braços dele. Débora, vai estacionar o carro na calçada, ok? O quê? Sam, faça alguma coisa. Meu Deus, Sam. E Débora, vai embora. Só vai embora. Vai. Sam, você... Pede bebê. Pra fora. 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 Sai daqui. Jackson. Isso. Isso. Isso é culpa sua, amigona. Para onde estamos indo? Estamos indo. Estamos indo para longe. Estamos dirigindo para longe. Ok. Ei, Deb, para onde vamos? Vamos para panquecas do Peter, para panquecas do Peter. Por quê? Porque eu não comi tem umas 12 horas e eu estou com fome. Ok? Ok. Meu Bet significa cotações altas, pagamentos instantâneos, muitos bônus e excelente suporte. Insira o código promocional APOSTA ao se registrar e receba seu bônus. Olá, bem-vindos ao Panquecas do Peter, sou a Cake. Querem começar bebendo algo? Pra mim, só água. Como é seu café? Ah, eu não bebo café, sou mormon. Certo. Bem, quero um copo de café e um copo com suco de laranja e abacaxi. Nham. E para você, senhora? Nada pra ela. Eu quero uma torrada. Ah, vamos comer agora. Claro. Ok. Ok, então eu quero uma porção grande de chocolate e panquecas duplas, Sam. Tô bem com a água. Sam, você tá a noite inteira acordado e não comeu merda nenhuma. Sabe o que acontece quando não come? Seu corpo desiste. E eu não preciso de você morrendo, então... Vou querer um bacon. Só bacon mesmo? Sim. Não muito saudável. Bem, você tá comendo chocolate. Pedaços de chocolate, Sam. Não sabe nem a diferença. Acho que isso é tudo. Obrigado. Por que você é tão... machucada? Machucada? Não machucada. Não estou machucada, estou preocupada. Vamos virar garotinhas. Não, eu não digo isso. Digo antes. Antes de tudo isso. Seja honesta comigo, Jackson. O que está havendo com você? Sam, você é meu pai, não papai. Então não tente. Teve a sua chance no parque e estragou tudo. E por que deixamos Chomp no Lotus? Foi uma decisão estúpida isso. Merda, vou escrever pra ele. Quem eu matei? Garotinhas estão tentando assimilar todos e matou a única salvação. Jackson, pare com isso. O quê? Sam, não pode fazer isso. Deb, sei que não faz sentido. Esse mesmo, a sua filha. Débora, não é? A mesa tá molhada, que nojo. Sim, eu sou. Mas precisamos de um plano, ok? Porque sem um plano, nós vamos comer panquecas aqui e morrer. Deb, olha embaixo da mesa. Por quê? Olha embaixo da mesa. O que você fez com ele? Deb, ela não fez nada. Foi a garotinha. Eu não sei lidar com isso. Podemos pedir o divórcio? Não foi o que eu quis dizer. Se criarmos uma armadilha, tipo atraí-las para um lugar e então as matamos. E se tentarmos conversar? Quero falar com ela. Sam, por quê? Bem, falarmos com um homem boca. E, sabe, deu certo. Sim, até ele morrer.
Não vou apontar o dedo. Não, mas pensamos que ele estava tentando nos matar. Falamos com ele e deu certo. E acabamos matando ele. Isso não é relevante. Jackson, me desculpe. Me desculpe mesmo. Sei que não lidei bem com a nossa relação da forma que deveria. Mas você está certa. Precisamos fazer algo. Então vamos falar com Bert. Tem uma aqui perto. Tem muitas dela. Ei, Jackson, você está derrubando calda na mesa. Eu mesmo? Sim, vou continuar derramando na mesa até você pensar em um plano decente. É calda na cidade, no pântano, no mar, sabe? No mar, nada, nenhum plano. Estamos ferrados, muito ferrados. As meninas vencem, pessoal. Ah, desculpa, não pode fumar aqui. Por que você faria isso? Eu preciso limpar isso agora. Quer? Sim. Com licença. Desculpe. É tudo o que eu tenho, então... Vou falar com as garotinhas. Vou falar com as garotinhas. Estou aqui fora. Não me importa se não quero que eu faça. Bem, desperte-o. Está bem? Não me importa. Mas espera. Escuta. Eu tenho que atrair meu retentor. Porque eu sinto que meus dentes estão se movendo. Eu disse ao doutor que... Espera. Com licença. Preciso de ajuda. Preciso de ajuda com o quê? Vá em frente. Ela está perto. Como você sabe? Acho que meu pé consegue sentir, não sei. Ok. Desculpa. Eu sei. Mas preciso perguntar... Por que derramou a cauda? Só quis derramar. Só quis derramar? Sim. Isso não é um motivo suficiente. Sam, me desculpa, tá? Mas eu não sou uma pessoa... Não sou uma pessoa feliz. Gosto de acreditar que é por morar na Califórnia e odeio a Califórnia. E gosto de acreditar que é por causa da minha mão ser uma bosta e eu não ter conhecido meu pai, e eu juro... Que acredito que é por eu ser viciada em heroína. E se eu mudar para um lugar mais tranquilo, vou largar a heroína e vou... E se eu ganhar milhões na loteria na Califórnia, eu serei feliz. Por um ou dois meses, máximo três. E acabaria no mesmo lugar onde comecei. Você ainda usa heroína? Não. Não uso. Você me pegou com coca, que é muito mais saudável. O LD50 é menor, que isso significa menos chances de ter overdose e é mais caro. É difícil? O quê? O vício. Você não tem ideia. Sabe, eu acho que está errada. É mesmo? Não sobre o vício, mas sobre sua cabeça. Já pensou em se juntar ao Corpo da Paz? Não. Vou dar uma olhada.
Sei que não é Natal, mas gosto dessa música. Vamos tocá-la. Felicidade para o mundo. O que está fazendo? Deus. Cantando, Sam. Eu canto quando estou estressada. É uma situação estressante, então eu... Let every heart prepare. Debbie, you want to join in? And heaven and nature say... Sam! Você é vidente! Um pé vidente? Não me deixe aqui! Não acho que consigo com esse pé. Ei! Você é... Não, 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 não. Socorro! Ajuda! Ajude não, ela! Não, não! Ok, ok, peguei, peguei! Para a mala, para a mala, para a mala! Ok, não, não, as pernas, ok? Pega as pernas, vamos! Se agir como louca, as pessoas não mexem com você. Tá bom, mas é melhor ir agora. Como está aí, Débora? Você quer o divórcio? Vamos falar sobre isso depois? Só quero saber o que fazer com o resto da minha vida. Olha, se eu disser que quero o divórcio, eu não estou dizendo isso. Seria porque acharia que nós dois seríamos mais felizes separados. Eu te amo, Deb. Não, não ama. Você estava pensando nisso já? Estava só considerando. Só acho que nós nunca... Você nunca fala comigo. Eu não falo? Digo, não, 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 não assim. Quero dizer... Quando foi a última vez que tivemos uma conversa de verdade? Quando foi a última vez que me perguntou como foi meu dia? Eu tento falar com você. Sam... Você fala comigo sobre nada. Nós apenas conversamos sobre besteiras. Acho que desde que nos casamos.
Mas nós éramos amigos. Ok. Ok. Isso é bem legal, mas chegamos... Então... Precisarei de ajuda com... A fita! Agora! Tô procurando o Jackson! Cadê a fita? Não sei! Ai! Pede bebê! Aqui! Está tudo bem, tudo bem, tudo bem! Consegui, consegui! Foi? Sim, Lotus, respondeu! Ele achou o Chomp! Meu Deus! Venha aqui agora! Que bicho, fale já! Precisa disso? Sim! Por quê? Você quer assimilar todos. Olha, bicho, não queremos te machucar. Só entender. Bert, Bert, me escuta. Só precisamos da sua ajuda. Só isso. O que passa na sua cabeça? Quer que todos sejam como você? É necessário? É algo que precisa para sobreviver? Não! O lugar inteiro tá trancado. Não, não, não é nada bom. Ai, merda! Janela do banheiro, janela da cozinha. Jackson, que janela tá aberta? Meu Deus, o banheiro não tem janela. Nunca me senti tão nervosa em toda a minha vida. Ideia. Se tentarmos fazer ela ficar louca, elas têm a mesma mente, então elas poderiam ficar loucas, podemos torturá-las. O que não quero fazer porque parece... Ah, vi, tiramos uns monstros. São monstros. Se parece com meninas, mas pode funcionar. Mas podemos deixá-las irritadas. Senta em pé de bebê e não gosto disso. Não mesmo. Não quero isso pra mim. Não é raiva, estão com medo. É seu pet dizendo isso? Elas são perigosas? As janelas. Vamos checar as janelas. Janelas. Sim. Ótimo, isso não é nem um pouco assustador, meu Deus. O colchão! O colchão! O colchão, o colchão. Podemos criar uma barreira! Ah, pare! Tá ajudando com a adrenalina, grita comigo! Ei, ei, Lotus, tá aí? Tem muitas meninas aqui, muitas. Não entro aí por nada. O que tá acontecendo? Como eu vou saber o que são essas coisas? Quem são? Não sei quem são. Merda, pode fazer um círculo mágico? Não, não posso fazer um círculo mágico. Te disse, estou cercado, ok? É apenas pra diversão. E, aliás, eu estou com um homem-boca morto na mala. Aliás, como matar um homem-boca? Podemos fazer algo com ele? Podemos alimentar o corpo, não sei. Não. Talvez... Sim! Cadê a Débora? Não sei. Não, não é isso. Põe as meninas na boca do corpo. O portal talvez esteja aberto. Ok, ok, boa. Traga o Chomp aqui, consigo. Não, não, de jeito nenhum. Vou até aí. Você vem pra cá, é isso. Onde está a Débora? Merda. Sam, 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 eu preciso ir. O quê? Jackson, Jackson. Jack! Deb! Débora! Deb! O quê? Deb! Deb! Me desculpe! Abra a mala! Ok! Jackson! Ei! Ei! Tá tudo bem? Não muito. Você é... Sua mão está... Oh.
Meu Deus. Por que comprei essas botas ridículas? Uma cobra morreu por elas. Não acho que deveríamos ter nos casado. Quer terminar? Se sobrevivermos? Sim. Fico feliz por ter achado a Jackson. Eu também. Vai me machucar? Ok. Ok. Ei, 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 ei. Só fale comigo, ok? O quê? Eu não quero machucar ninguém! Ok, ok. É, você é boa. Você é boa. Mas... O que é isso? Você precisa ir agora! Ok, eu vou. Mas primeiro... O que é isso, hein? Está me forçando a fazer. Eu não quero. Eu fiz a Susan virar eu, meus pais também. E a senhora Hitchcock também. Foram muitas pessoas virarem eu. O que é isso? Não posso te dizer. Você precisa ir. Vai. Vai! Por favor. Ok, ok. Bert, quer tirar isso de você? Não consigo. Por que não? Não posso. É parte de mim agora. É parte de você? Tá tudo bem, tá tudo bem. Não. Eu consigo. O quê? O quê? Bert, só solte. Dê pra mim. Não, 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 não. Shhh, me escuta, tá? Me escuta. Não precisa mais viver com isso. Não precisa mais viver com isso, ok? Ok? Eu posso segurar, tá? Tá bom? Eu seguro. Obrigada. Vai. Ok. Não vai me dominar! King over! Não vai me dominar! Assimilar mais ninguém. Foi mal, amigão. Ajuda. Ajuda, por favor! Saia da minha filha! Sai! Sai daí! Vamos!
tudo bem. Precisamos sair daqui. Vamos. Vamos. Pule. Vamos. Vamos daqui. Pule. Vamos de novo. De novo. Tá tudo bem. Amor, tá tudo bem. Tá tudo bem. Jackson! Jackson! Meu Deus! Segure! Meu Deus! Uou! Caramba! Segure! Ei! Alguém me ajude! Me ajude! Alguém me ajude aqui! Aqui! Obrigada! Sim? Sim, sim, sim! Sim! Então, vocês estão bem? Eu acho que vamos nos divorciar. Sim, acho que será melhor. Certo. Isso. Desculpe por tudo isso. Não foi sua culpa. Sim. Mas eu não precisava ter sido tão babaca. É. Me desculpe também. Tudo bem. Acho que preciso de ajuda. Então, quem é você? Esse é meu pai, Sam. Ah, tá. Acho que você não comentou sobre essa parte. Oi. Então, isso faz de você a mãe? Não, não. Débora, oi. Ok. Estou feliz por ter falado com você. Sim. Também estou. Vocês querem
tomar café da manhã? Sim. E depois dormir. Eu comeria um ovo. Eu também. Vamos, Deb. Eu dirijo. Ok. Sim. Fim. Chompy e as garotas. Myself. Late night phone calls with